Pessoal, tudo certinho? Espero que sim. Da notícia acontece, Fabiano Cavallari aparece. Agradecendo sempre a Santíssima Trindade, Nossa Senhora junto e vocês que caminham conosco. Passou a primeira vez, não nos conhece? Por favor, nos conheça no YouTube, Fabiano Cavallari, Cavallari com dois L's, canal da televisãozinha com as faixas coloridas. Críticas e sugestões construtivas nos ajudam a crescer. De terça livre, Fernando Henrique Cardoso simboliza apoio a Lula. Pá, não, é para, né? É, correria aqui. Para 2022, imagem printada, não, perdão, imagem feita por celular, por sinal, compartilhada no status no WhatsApp, pelo Snowbin, dia 16 de março de 2021, terça-feira, às 8h30 da noite. Pois é, não eram rivais? PT e PSDB não eram rivais? Não se falava que o PT era da esquerda e que o PSDB era da direita? Desperta, tu que dormes. Vou fazer uma prestação de serviço e até mais. Chique na bota, uou.